No vídeo de hoje eu convidei três amigos pra fazer um esconde-esconde extremo pela cidade inteira. Vocês têm uma hora pra escolher um lugar da cidade e se esconderem pra eu começar a procurar. Valendo! Galera, é o seguinte, o lugar que eu escolhi pra me esconder foi no shopping. Só que como eu cheguei agora, eu tô no estacionamento. Mas olha só onde que eu vim parar. Olha só isso, gente. É simplesmente meio que um parque de diversões. Isso aqui é muito legal. Olha só, o plano era só me esconder aqui, mas... Esse lugar é muito divertido. Então eu recarreguei meu cartão pra brincar em vários brinquedos. Mas eu quero focar em me esconder num lugar muito bom. Então eu vou basicamente andar por aqui e procurar o melhor lugar pra... me esconder. Ai, meu Deus. Era esse ursinho gigante que eu queria. Olha como ele é lindo. Eu deveria me esconder, sabe? Mas eu vou tentar a sorte nessa máquina. Vamos lá. Parece que é só apertar esse botão e... vamos ver. Tomara que corte, tomara que corte. Ah, não cortou. Tá bom. Vamos procurar um lugar pra esconder. Mano, eu tô muito longe já da casa do Brenner. Como ele não deu regra nenhuma, eu vim para uma parte mais central da cidade. Que como vocês podem ver, ó, só tem prédio pra todo lado. Eu usei essa estratégia porque eu acho que assim vai ser muito mais difícil dele me encontrar. Eu tô cercado de prédio pra todo lado, mano. Ou seja, eu acho que eu tenho muitas opções pra me poder esconder. Porém, parando pra pensar, eu tô numa rua cheia de prédios. Só tem prédio pra todo lado, tô longe. Mas eu tô na rua, eu não posso entrar nos lugares pra me esconder. Até porque os prédios são todos privados, né? Não é público. Ou seja, se ele passar de carro em qualquer rua dessa daqui, ele vai me encontrar muito fácil. Eu preciso encontrar um lugar que eu consiga entrar. Mano, eu acho que eu já tenho uma ideia. Como eu não pensei nisso antes, eu já sei um lugar que eu vou poder esconder e entrar sem o Brenner me achar. Eu tenho certeza que eu vou ganhar esse vídeo. Gente, já andei bastante. Tô muito longe da casa do Brenner. Mas olha que estranho. Parece que tem uma trilha ali na frente. É, realmente. Parece que tem uma trilha mesmo. Eu vou seguir ela pra ver o que tem lá na frente. Galera, olha só que lugar legal pra esconder que eu encontrei. Olha só isso, mano. Fica meio que dentro de uma máquina. Ainda tem um joguinho aqui. O que será que tem que fazer? Parece um aspirador de pó isso aqui, tá? Eu não sei não, tá? Mas eu achei muito divertido. Eu deveria mesmo estar focada em me esconder, mas aqui é tão legal que eu vou jogar mais uma vez. Olha só isso, gente. É um caça-fantasmas. Isso aqui é basicamente o aparelho que eu vou usar. Ai, eu tô com medo. Mano, olha! Meu Deus! Meu Deus! Olha isso! Olha isso! Mano, tem fantasma de verdade. Ai, fica assustador isso aqui. Meu Deus! Olha só isso! Ai, ai, ai! Eu não vou me esconder aqui, não. Sério mesmo, esse lugar aqui é muito assustador, tá? Deixa eu procurar outro lugar. Galera, acabei de chegar aqui no lugar onde eu vou esconder. E adivinha? Simplesmente na casa do Hinaldinho. Mano, sinceramente, o Brenner nunca vai imaginar que eu tô aqui. Eu tava até pensando em umas outras opções aqui fora. Onde eu queria esconder mesmo é aqui. No campinho. Ah, mano, podia ter algum lugar aqui dentro pra esconder. Porém, o campinho é muito aberto. Tem também aqui essa parte aqui na frente da casa do Hinaldo. Porém, mano, eu acho que é muito exposto. A não ser que eu suba em cima da árvore. Mas corre o risco de eu cair lá de cima e eu não quero chamar atenção. Pra cá tem essa área dos parquinhos também. Porém, sempre fica muito movimentado de gente. E se o Brenner, por acaso, cismar de vir aqui no Hinaldo, ele vai ter que passar por aqui. Então, ele vai me ver antes de ter entrado na casa do Hinaldo. Melhor lugar vai ser lá dentro. Eu só preciso escolher um bom combo. Galera, é o seguinte, eu já andei aqui tudo e eu realmente não encontrei um lugar pra me esconder que não seja tão assustador. Mas eu encontrei uma última coisa muito legal. Olha isso, é um jogo de O Chão é Lava gigante. E é ao vivo, então eu vou conseguir ver o chão virando lava. Eu achei muito divertido. Olha só, galera, eu tô ali na tela e vai começar. Meu Deus! Beleza, consegui. Caraca, ai, ai. Beleza, consegui de novo. Gente, é muito realista. Eu tô chocada. É muito difícil. Olha só, eu tinha ficado em um quadradinho só. Que jogo divertido. Eu acho que esse é o melhor jogo desse. Meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus. Ah, que legal. Tudo vira lava embaixo de mim. Olha só. Meu Deus. Meu Deus. Ah, acabou. Enfim, agora eu acho melhor eu me esconder. Gente, olha que lugar bizarro que eu acabei de encontrar. É impressão minha ou ali na frente tem um trilho de trem? Se for o que eu tô pensando, vai ser um ótimo lugar pra me esconder. Gente, olha isso. Sério, o Brenner nunca vai me encontrar aqui. Isso é um trilho de trem e tá abandonado. Foi muito bom achar esse trilho de trem, mas agora eu tenho que encontrar algum lugar de fato pra me esconder. Procurei em vários lugares. Tentei me esconder atrás da moita, mas não acho que vai ser uma boa ideia. Tentei me deitar no trilho de trem, já que ele era abandonado. Mas acho que também não é uma boa ideia. Até que por fim eu encontrei uma árvore muito grande. Eu acho que esse é o lugar perfeito pra me esconder. Tá aqui no estúdio. Tem um lugar aqui que é muito bom pra me esconder. Calma.
Aqui. Esse quartinho, como você já sabe, o Brenner já mostrou que várias vezes, é um quartinho onde fica guardado todas as coisas que a gente usa em vídeos. Pensando direitinho, mano, toda hora que entra alguém pra pegar alguma coisa de vídeo da produção do Enaldinho. Tem aqui no estúdio, mano. Só que como vocês podem ver, não tem tanto lugar pra me esconder aqui. Só se esconder atrás da mesa. E se o Brenner vier também, acho que vai ser o primeiro lugar que ele vai olhar, é o estúdio. Então, o estúdio tá descartado. Vamos procurar outro lugar. Ai, ai, gente, já comprei aqui o meu sorvetinho agora. E assim, eu tô adorando esse vídeo, tá? Mas agora, pelo que eu tô vendo, parece que o Brenner já saiu pra me procurar. Enfim, eu preciso encontrar algum lugar. Beleza, rapaziada, cheguei aqui no primeiro lugar, onde o GPS diz que minha mãe tá escondida. Mas isso é estranho, porque aqui, pelo visto, não tem mais nada, tá ligado? A gente chega simplesmente no fim da linha. Na verdade, tem uns lugares aqui que parecem ser um caminho que leva pra algum lugar. E esse também, que é ainda maior. É, se o GPS tá falando que minha mãe entrou nessa trilha, vamos entrar lá também e vamos ver aonde isso vai estar. Gente, eu segui a trilha e olha onde ela me levou, mano. No meio do nada. Na verdade, meio do nada não, mano. Parece um trilho de trem abandonado. Deixa eu ver esse negócio mais de perto. Olha isso, mano. É tudo abandonado por aqui. Mamita, você tá por aí? Cadê você? Eu não sei como eu descobri que você deve estar por aqui, hein? Olha isso, é um lugar amplo. É um lugar grande. Caramba, e realmente tem um trilho de trem abandonado aqui. A gente consegue andar pelo trilho de trem sem ter nenhum tipo de trem. Mamita, cadê você, hein? Aparece! Não precisa se esconder. Nossa, pelo visto eu vou embora, né? Já que a mamita não tá aparecendo, é melhor eu ir embora. Nossa, eu vou até pulando aqui pelo trilho de trem, ó. Porque não tem forma melhor de andar aqui do que fazendo isso. Mamita, eu tô indo embora, tá? Mamita! Ah, peraí! Eu tô te vendo! O que você tava fazendo aqui atrás dessa árvore? Como você me encontrou? Uai, como que eu te encontrei? Eu coloquei um rastreador em vocês, tá? Tá explicado, exatamente. Coloquei um rastreador. Ótimo. Pois é ótimo, mas nem tanto também, né? Você tinha vários lugares pra esconder e você se escondeu atrás de um tronco de árvore. Claro, eu tô no meio de uma floresta, de uma trilha. Pois é, mas eu te encontrei, tá? Não conseguiu se esconder. Ah, é? Então você tá de castigo. Tá bom, mãe. Não, não te encontrei, não. É só uma brincadeira, é só uma brincadeira. Não tá de castigo não, porque é uma brincadeira. Mas a próxima vez você não vai me achar de novo. Sim, senhora. Agora vamos embora que eu preciso achar os outros. Galera, eu tô escondido dentro do banheiro porque começou a chegar a gente da produção do Enaldinho. Eu não sei se o Brenner já saiu pra procurar, mas eu acho que já deu as uma hora. E eu preciso achar um lugar, só que não dá pra me ficar aqui dentro do banheiro, porque o banheiro é um lugar que todo mundo utiliza também, né? E esconder no banheiro não faz sentido nenhum. Mas tem muita gente ali fora e eu não posso ser visto por ninguém. Galera, já tá chegando muita gente aqui na casa. Eu consegui sair do banheiro. Eu pensei em esconder ali, ó. Olha só, galera, tem esse outro quartinho aqui, ó, que também fica muita coisa de vídeo. Porém, aqui é muito apertado e também vem muita gente da produção pegar coisa aqui dentro, mano. Eu acho que eu já tenho um lugar perfeito pra me esconder. Eu acho que vai ser lá mesmo. Atrás dessa porta é uma dispensa. Fica várias comidas também que usam em vídeo. Porém, aqui quase não vem gente. Então, mano, eu acho que aqui vai ser o lugar perfeito pra me esconder. Eu duvido que o Brenner vai me achar. Galera, eu tava tomando meu sorvete e pensando, se eu me esconder dentro do fliperama, vai ser muito óbvio, entendeu? Então eu decidi que eu vou me esconder simplesmente no estacionamento. Pois é, eu posso me esconder em vários lugares aqui. Eu acho muito difícil o Brenner imaginar que eu tô no estacionamento, porque tem tanto lugar no shopping. E eu tô achando que eu já achei meu esconderijo, tá? Eu vou me esconder aqui atrás dessa pilastra, vou sentar e vou continuar tomando meu sorvetinho, tá? Rapaziada, eu acabei de dar uma olhada aqui no GPS. E a localização do Vini tá dando na casa do Enaldinho. É estranho, porque ele podia estar escondendo pela cidade inteira e decidiu vir esconder aqui. Beleza, deixa eu ver onde ele pode estar. Vini, você tá por aí? Vini, cadê você, hein? Aqui é um ótimo lugar pra ele se esconder, tá? Porque tem um monte de caixa, ele pode ter entrado em uma dessas caixas. Mas pelo visto não. Oh, olha! Visita ilustre. Na verdade, essa aqui é a casa dele, né? Eu é que sou a visita, no caso. Galera, já tem muito tempo que eu tô aqui, mas eu acho que o Brenner entrou aqui na casa do Enaldo, mano. Tomara que ele não venha aqui. Vini, você tá por aqui? Ha! Não, não tá aqui também. Vini! Será que ele tá aqui na cozinha, mano? Vini, cadê você? Mano, não era nem que você tá se escondendo na casa dos outros. Vini! Ai, mano, sério. Desisto. Eu acho que ele não tá aqui. Eu acho que esse GPS deve ter bugado e ele pode estar em algum outro lugar. Sei lá, no meio de algum bairro por aí. É, gente, sinceramente, desisto, mano. Ô, mano, eu tô afim de abrir essa porta pra entrar um ar. Que aqui tá tudo fechado. Tá abafado. Eu acho que o Vini não tá aqui. Ué, tem alguém aqui dentro? É, oi? Tem alguém aqui dentro? Você tá aqui? Te achei! Como que você me achou aqui na casa do Enaldo, mano? Mano, o que você tá fazendo aqui na área de guloseimas? Escondendo de você, eu nunca imaginava que você ia entrar aqui. Pois é, te encontrei porque eu tinha colocado um rastreador junto com você. Ah, mano, mas aí não vale, mano. Não importa, tá? Te encontrei e você tá eliminado. Gente, eu já tava até entediada aqui e o Brenner acabou de me mandar que eu venci! Eu venci o desafio! Meu Deus, o que será que eu vou ganhar?